Seja bem-vindo ao programa Humanas Contexto. Hoje, quinta-feira, há poucos dias da prova do Enem. E a gente, junto com você, do jeito que foi prometido, você que me acompanha no arroba História com Gilbert, você que me acompanha através do arroba Francisco Liares, estamos todos juntos e misturados, preparando você da melhor forma possível na internet. Uma aprovação, o objetivo é fazer as 45 questões da prova de Ciências Humanas. Meu amigo Francisco de Assis Linhares, boa noite. Boa noite, galera. Sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Humanas Contexto. Hoje à noite, nós temos um tema muito importante para mim. Baixa essa marmota, pelo amor de Deus. Gente, tô feliz, meu amigo, tô feliz, porque o Enem tá chegando, nossa luz estão no padrão. Eu fiquei, agora que eu fiquei sabendo de um tal de Pablo Vittar, meu amigo já sabe. Pablo Vittar, tava aqui, eu tinha até a foto aqui, tá registrado, entendeu? Olhando aqui o Pablo Vittar, não tô dizendo mesmo, eu tô pesado, viu? Ei, essa é a hora de fazer o print. Marque seus amigos, mande essa foto para todos os grupos do WhatsApp. Que print não sai som, né? Sai não. É mesmo, é verdade, ó. Marca todo mundo aí, manda pra galera e diz que o programa Humanas Contexto está no ar. E hoje qual é o tema? Ditadura militar ou ditadura civil militar. A gente vai começar fazendo a diferenciação já desse aspecto aí, tá certo? Mas, pelo amor de Deus, o pessoal tá assistindo a gente. Cara... Você sabe que a gente já tem audiência aqui nesse programa. Já foi safadão. É que bota. Já foi aquele do. Gabriel Diniz. Não, aquele do Papa Capim do meu sonho. É o Dinho Capim. Ô, Papa Capim do meu sonho. Mas você gostou. Você gostou e foi do Paulo Vittar. Eu vi, meu amigo velho. Galera! Se eu conhecesse há algum tempo, eu diria que o negócio aqui tá falindo. Cara, eu sou feliz, pô. Olha, eu gosto do som. Eu gosto de melodia, verdade. Entendeu? Ô, Papa Capim do meu sonho. É muita melodia. Ô, Papa Capim do meu sonho. Vamos embora, que não tem tempo a perder, não. E hoje o tema traz uma quantidade muito grande de assuntos, Gilbert, importante, principalmente quando a gente faz uma análise dos assuntos que mais caíram desde 2009 para cá. A ditadura militar está lá. Sempre. Todo ano tem uma questãozinha de ditadura militar. Questões simples, viu? Isso, questões simples. Nada muito, né, complexo, mas é importante ter o conhecimento para que essa questão se torne realmente uma questão simples para você. Então acompanha conosco hoje o desenrolar de toda essa aula, nós vamos a mais ou menos até as 21 horas, tá certo? Todas as quintas-feiras, o programa Humano Contexto, arroba FCO Linhares, arroba História com Gilbert, beleza? A dupla mais quente da internet aqui. Aqui é a máquina de aprovação. Pirilopes Maracura, Falini Malvado. A dupla de dois, a única dupla de dois que existe aqui no estado da Paraíba. Nós quatro. Exato. Começa a matemática aí, explica aí. É assim, eu, tu e eu, nós quatro. Tu e eu, nós quatro. Aí isso. Tá certo. Se bora. Quero mandar aqui o meu abraço ao pessoal de Maceió. Estive em Maceió agora, no último final de semana, bicho. Foi muito bom, foi um espetáculo. Abraço pra galera de Maceió. Cara. Eu sou ex-aluno Marista, estudei lá, viu? Estudei no Marista Cearense, não de Maceió. Potência hoje lá em Maceió, estão todos convidados. Dia 7 de outubro, nós estaremos aí de volta para fazer um novo aulão só com assuntos da atualidade. Vai ser o aulão Pipoco do Trovão. Pode ter certeza. Pipoco do Trovão. E é aquele que vai. É o aulão da salvação. Ei, vamos mandar um abraço. Passou o todinho sem ver agora. Agora vem para salvar. Agora vem para salvar. Salva mais que a Igreja Universal. Ó, mandar um abraço especial para a galera do Mandar um abraço para a galera do curso Destaque Juazeiro do Norte. Estivemos lá na quinta-feira passada, no dia 7 de setembro, que foi o aulão da independência, né? Tem o aulão da salvação, o aulão da independência. Então, mandar um abraço especial para a galera do Juazeiro do Norte, para a professora de História Débora Esmeraldo, que sempre acompanha as nossas transmissões, está aí nos acompanhando também. Para aqueles que são meus alunos do Colégio Geo João Pessoa, especialmente a turminha lá do segundo ano, a gente fez uma aula de campo show team fashion. Muito legal, fomos para a areia, fomos para a Lagoa Grande. Um abraço especial para os meus alunos do Colégio Master Natal, do Via Medicina, que ontem foi uma overdose de aula de história, viu, meu irmão? Quatro aulas de história minha, muito bem, praticamente ininterruptas. Então, um abraço para a galera do Via e para o pessoal do curso clássico Valdedora Nogueira, que amanhã nós estaremos lá. Toda sexta-feira, a partir das 18 horas e 30 minutos, tem um projeto fantástico, professor Linhares, professor Gilbert. Nós tratamos de temas do teu repertório sociocultural para que você
tenha 10 na redação. 10 não, é 1000, porra. É 1000 que ficou de 10, porra. Só pra ver se tu tava prestando atenção. É 1000, projeto redação nota 1000. Mandar um abraço especial pra professora Valdenora Nogueira. Professora Valdenora Nogueira, referência no ensino da língua portuguesa aqui no estado da Paraíba. Diz até que ela deu aula pra Dom Pedro primeiro, viu? Ih, mas brincadeira. Foi ela que ensinou Dom Pedro a falar a língua portuguesa. Potência, abraço, professora Valdenora. Ei, tem novidade por aí, mas não vou contar não, porque isso é segredo. Sabe por quê? Senão a concorrência copia, né? Agora deixa eu mandar um abraço aqui para os nossos alunos do Tchau. Colégio Gerro Pessoa, Gerro Sul, Gerro Tabaú. Isso, um abraço forte a todos vocês que estão nos acompanhando, né? Nosso muito obrigado. Hoje nosso programa já atinge aí uma boa parcela dos estudantes do Brasil e estamos super agradecidos por tudo isso, beleza? Faça o print agora, bote assim, ditadura civil militar, programa Humanas Contexto. Sobe aí pra tua bio, gente, do Instagram. É, marca a gente, sobe aí pra bio do Instagram. Manda a fotinha pra dentro dos grupos de WhatsApp e diz agora é a hora, porque nós vamos começar, tá? Isso, né, Alisson, vamos fazer aqui uma introdução pra gente começar a falar de ditadura civil militar. Mas é importante a gente voltar ao porquê. A gente vai partir de onde? Isso, eu vou partir do começo da Guerra Fria, tá certo? Então, eu vou levar 5 minutos mais ou menos nisso, tá bom? Você tem 5 minutos. Vamos embora, então. Gente, marca aí. Acabou a Segunda Guerra Mundial, o Brasil fez uma aproximação muito direta em relação aos Estados Unidos da América. Os norte-americanos, após a Segunda Guerra, criaram a doutrina Truman, ou seja, a doutrina que vai barrar as ações da União Soviética. Era esse o interesse nos próximos anos de Guerra Fria. O Brasil fez um associativismo direto. Como fez um associativismo direto, não houve nenhum tipo de preocupação norte-americana em relação à América Latina. Por quê? Porque o país principal da América Latina já estava associado diretamente aos Estados Unidos. Você percebe que houve o Plano Marshall, o plano de ajuda econômica e financeira para o restabelecimento das economias europeias. Houve o Plano Colombo também, de restabelecimento econômico e físico estrutural dos países da Ásia. Quem mais se beneficiou, no caso, foi o Japão. Não houve nenhum por parte, né, da América Latina, pelo menos até o final da década de 50, Gil, porque depois a gente volta a falar sobre isso. Beleza, tudo bem? Beleza. Getúlio Vargas sai em 46, retorna em 1950, o governo Getúlio Vargas é um governo trabalhista. Esse governo trabalhista vai colocar João Goulart como ministro do Trabalho. Como ministro do Trabalho, ele, no dia 1º de maio de 1951, ele vai aumentar o salário mínimo em 100%. Isso... Só um parênteses. Vargas, desde a época do Estado Novo, costumava fazer grandiosas festas homéricas, sobretudo no dia do trabalho. Inclusive, é lá Maquiavel, viu? Maquiavel diz, a maldade se faz de uma vez, a bondade se faz aos poucos. A bondade se dá a conta gotas. Então, a cada ano, no dia do trabalho, Vargas costumava presentear o trabalhador brasileiro com o direito. Foi assim no Estado Novo. Esse ano, o salário mínimo. Esse ano, a CLT. Esse ano, a carteira de trabalho. Esse ano, a justiça do trabalho. E, especificamente, no seu segundo governo, no dia o quê? 1º de maio? Isso. Você tem um aumento de 100% do salário mínimo. Então, a prática é a mesma. Vai, arrocha. Isso tornou insatisfeitas as elites brasileiras. Afinal de contas, iam ter que pagar o preço, né, Gilberto? Verdade. 100% de aumento no salário mínimo, a pressão sobre Vargas foi muito grande, até que ele retirou João Goulart do seu Ministério do Trabalho. Muito bem, a pressão sobre Vargas aumentaria ainda mais, sobretudo depois do dia 3 de outubro de 1953, quando ele criará a Petróleo Brasileiro S.A., a Petrobras, ok? Depois de criar a Petrobras, os grupos estrangeiros, né, farão uma pressão muito grande sobre Getúlio. Existia a tentativa de formulação de um golpe de Estado, Getúlio vai suicidar-se, vai literalmente tocar fogo na política brasileira, Gilberto, porque são momentos de muita instabilidade. Depois do suicídio de Getúlio, quem assume? Quem assume? Café Filho, o primeiro presidente negro do Brasil. Norte-Nordeste, inclusive. Pois é, né? Café Filho assume, e Café Filho, junto com Carlos Luiz, no caso, o presidente da Câmara, estavam se macomunando. Por quê? Porque chamaram eleições. As eleições foram vencidas por quem? Juscelino Kubitschek de Oliveira. Ok? Qual era a campanha dele mesmo? Vou desenvolver? Isso, 50 anos em 5. Ok? Então vamos lá, gente. Ó, essa instabilidade era muito grande. Carlos Luiz e Café Filho estavam se macomunando para evitar que Juscelino Kubitschek assumisse a presidência no Brasil, ok? Então, estavam pretendendo um golpe de Estado já em 1954, 55, Gilberto, ok? Só que Café Filho tinha problemas no coração. Então, ele pede um tempo para ficar afastado da presidência. Quem assume interinamente? Né? Carlos Luiz, presidente da Câmara. Estava preparado para dar um golpe. Quando o Marechal Lott percebeu o que estava acontecendo, cara.
e o Marechal Lott, ele vai intervir. Vai intervir de que forma? Vai chamar o impeachment do Carlos Luiz. Que a Câmara dos Deputados, na época, ela vai atropelar a Constituição do Brasil, mas para garantir a democracia. Serão dois impeachments relâmpagos. Primeiro do Carlos Luiz, depois do Café Filho, ok? E aí o presidente do Senado vai governar o Brasil em estado de sítio até entregar a faixa de presidente a Juscelino Kubitschek de Oliveira. Durante o período de Juscelino Kubitschek, as indústrias do Brasil cresceram, 363% em 5 anos. Na realidade, o que é que JK faz? Ele consolida o processo de industrialização do Brasil. Na primeira industrialização. Na primeira processo de industrialização. Através de que? Através da indústria automobilística. Ou seja, da automobilística, da indústria petroquímica, porque nós aumentamos a produção de petróleo, nós aumentamos a produção de energia, vê aí Furnas, né? Nós aumentamos a produção de medicamentos, a indústria de medicamentos entra no Brasil, de eletroeletrônicos. O Brasil realmente cresceu economicamente. Entretanto, ele não conseguiu controlar a inflação. Nós nos endividamos muito e a insatisfação popular foi maior ainda, quer dizer, mais instabilidade. Aquele modelo populista, ele começou a ser esgotado. Merece lembrar, gente, que quando o Juscelino Kubitschek assume, ele resolve respeitar uma pauta da Constituição de 1946. Por quê? Lá na Constituição era dito que era necessário construir uma capital na região centro-oeste. Inclusive foi questionado, JK, você vai construir a capital na região centro-oeste? E o JK disse, se a Constituição diz que deve ser construída uma capital na região centro-oeste, vamos construir a capital na região centro-oeste. Ele só esqueceu de um pequeno detalhe, ele não tinha dinheiro. E, por sua vez, tomou empréstimos com capital internacional. E o Fundo Monetário Internacional. E o pior, não, veja, não foi empréstimo só com o FMI, cara. Ele pegou com outros bancos e de forma desastrosa, porque os empréstimos eram pagos a curto prazo. Ou seja, ele vai dilacerar a economia nacional. E merece um detalhe. A construção de Brasília acaba sendo vista como obra superfaturada. O que ele gasta para construir Brasília dá para construir o planeta. Não, veja só, antes de terminar Brasília, gente, o dinheiro acabou. Ele, Juscelino, teve que ele pessoalmente negociar no FMI o último empréstimo para poder concluir Brasília. E visualize, viu? Ele acaba o governo sendo fuzilado com denúncias de corrupção. Então essa é a palavra do final do governo JK, corrupção. E bicho, olha a ideia, né? Muitas greves, né? A insatisfação popular, agravamento das tensões sociais. Era a década de 50. A década de 50 já estava se preparando para um movimento ainda mais forte na década de 60. Quem vai ser eleito? Jânio Quadros. Ele até tem um apelido, como é que ele vai chamar? Pois é, como que era? O presidente da vassoura. Pois é, porque era vassoura, discurso, gente? Porque vou varrer a sujeira, né? A corrupção existente no Congresso Nacional. O país precisa de um gestor, não é de um faxineiro. Vou varrer a corrupção. Eleito Jânio Quadros também sofre pressão. Jânio Quadros renuncia. Agora nós vamos devagarzinho, tá? Tá certo? Porque aí quem deveria assumir? O vice-presidente, que João Goulart. Ex-ministro do Trabalho de Getúlio Vargas. Isso, João Goulart. Um cara extremamente popular que foi eleito por voto direto. Por quê? Hoje você elege o presidente e de brinde vai o vice. Naquela época você votava para presidente e você votava para vice. Bem lembrado. E o João Goulart era um cara muito benquisto pelas massas brasileiras. Pois é. Então, o que é que João Goulart fez? Ele estava na China. E no período em que ele estava voltando da China para assumir o cargo de presidência, houve um golpe branco no Brasil. Mudaram o sistema. Já não era mais presidencialista, agora era um presidencialismo parlamentarista. Na calada da noite, agora o Brasil tinha primeiro-ministro. Quem era o primeiro-ministro? Só lembrar um parênteses aqui rapidinho. Gente, tu visualiza que quando o Jânio Quadros renunciou e o João Goulart estava na China, o cunhado do João Goulart estava no Brasil. É um cara muito conhecido na política brasileira. Estou falando de um cara chamado Leonel Brizola. E o Brizola puxa uma campanha chamada Campanha Legalista, dizendo a posse de João Goulart é legal. Ele defende a legalidade da posse de João Goulart, então vice-presidente, agora presidente do país. E merece também outro destaque. Quando o Jânio Quadros renunciou, ele renunciou com uma manobra política. Qual era o discurso da manobra política dele? Bem, o João Goulart, que é o vice-presidente, está na China. Eu estou sendo fuzilado pelo capital internacional. Por quê? Tu está em plena Guerra Fria. Em meio ao contexto histórico da Guerra Fria, o Brasil tinha uma política de aproximação aos Estados Unidos. Só que o Jânio Quadros, ele fez coisas assim, no mínimo folclóricas.
ele resolve premiar o Yuri Gagarin, cosmonauta russo, o primeiro homem que saiu do planeta, inclusive, é do Yuri Gagarin aquela frase: a Terra é azul! Ele dá um prêmio, ele faz uma homenagem para o Yuri Gagarin em meio à Guerra Fria. Curiosamente, aqui é as curiosidades da Guerra Fria, né? Curiosamente, Nikita Khrushchev, que era líder de Estado da União Soviética, no dia que o Yuri Gagarin saiu do planeta, ele estava nos Estados Unidos. E ele faz um discurso extremamente irônico. Ele diz assim: hoje comemoramos, a União Soviética manda o primeiro homem para fora do planeta Terra. Enquanto os norte-americanos comemoram serem os maiores produtores de hambúrgueres do mundo, nós estamos tirando o homem do planeta Terra. Bicho, é nesse contexto, cara, que o Nikita Khrushchev tá dando a cutucada nos americanos, que o doido do Jânio Quadros manda chamar o Yuri Gagarin e dar um prêmio para ele. E mais, ofereceu para Ernesto Che Guevara o grão-mestre do Cruzeiro do Sul, a maior comenda que um indivíduo pode receber da República Federativa do Brasil. Ou seja, esse país é um caldeirão, está pegando fogo. O Jânio Quadros está sendo acusado de ser comunista. A elite brasileira não quer a comunização da nação. O João Goulart estava na China com Mao Tse-tung, o cara que deu início a uma revolução socialista no território chinês. E esse cara é o cara que está pautado para ser o vice-presidente do Brasil. Aí o que é que os militares fazem? O que é que acontece no Brasil? Calma aí, velhinho. Antes eu quero mandar um abraço para a professora Chica Barros, está aqui nos acompanhando. Ei, professora Chica Barros, uma potência. Uma potência na redação. Satisfação de conhecer a aula que a gente fez para a galera do Destaque. Foi o espetáculo. Oh, vamos repetir a dose, viu? Isso. Sucesso. Isso, vamos fazer novamente com novos temas aí pro pessoal do Destaque, do Núcleo Destaque, da assessoria, aí a melhor assessoria para medicina de Juazeiro. Toda a redondeza lá, não tem para ninguém não. E quem tá acompanhando a gente também é o professor Léo Santana. Ops, professor Renato Júnior, professor de Química. Abraço pro irmão, sucesso para você, viu? Quando ele aparece aí, dá um oi, manda um coraçãozinho pro Léo Santana, Léo Santana, Léo Santana. É o Léo Santana da Paraíba, muito bem. Hein? Então deixa eu dar só um toque aqui. Por que que Jânio Quadros trouxe o Yuri Gagarin? Na verdade, o Brasil estava com um projeto muito grande, né? E era um projeto de pesquisa aeroespacial. Nós íamos dar início à nossa Embraer, um país que ia construir aviões sem nem sequer ter uma faculdade de aeronáutica, para você ter uma ideia, Gil. Mas nós começamos, ok? E mais, se os Estados Unidos tinham o MIT, o Brasil ia ter o ITA, né? O Brasil ia criar o ITA. Então, para inaugurar o ITA, quem Jânio Quadros traz? O Yuri Gagarin, ok? E o Yuri Gagarin era o quê? Da União Soviética, portanto, era comunista. Cosmonauta. O que é que tinha acontecido em Cuba? Uma revolução cubana. Ainda não era socialista, mas tornou-se socialista, né? Frente à Guerra Fria. Em que momento nós estamos? Da corrida espacial, da corrida armamentista. O Brasil quer dar uma de danadão, o Brasil quer criar uma indústria aeroespacial em meio à corrida espacial? Não pode. Por isso, quando ascendeu ao poder nos Estados Unidos o presidente Kennedy, John Fitzgerald Kennedy, ele criou um projeto dizendo ele que tinha o objetivo de barrar o comunismo na América Latina, né, e de ajudar socialmente os países da América Latina. Criou a chamada Aliança para o Progresso. E é bom falar para eles, mandar dinheiro para a gente. Pois é, não mandaram nem um centavo. Prometeram, né? Por quê? Porque em 63 Kennedy será assassinado, ok? E o seu sucessor vai patrocinar golpes de Estado na América Latina. Ok? Por isso também, Jânio Quadros trouxe para cá o Ernesto Che Guevara, né? E é o condecorado com a mais alta medalha da Ordem Brasileira. Ele é o mestre do Cruzeiro do Sul. Pois é, ele também foi classificado como comunista. De comunista não tinha muita coisa, não. A questão é, naquele momento o Brasil chamou o seu primeiro plebiscito. 1963. Isso. Seu primeiro plebiscito perguntava uma coisa mais ou menos óbvia. O Brasil continua como uma república presidencialista ou a partir de agora nós vamos continuar com o parlamentarismo? Isso. A pergunta era assim: você quer o parlamentarismo? Responda sim ou não. 85% da população disse não. Então se 85% da população disse não, foi a primeira derrota das eleições brasileiros, ok? E essa derrota da elite fortaleceu ao João Goulart, que, a partir de agora, fará vários e vários discursos, dentre o mais importante do dia 17 de março de 1964, quando ele anuncia as chamadas reformas de base. No meio das reformas de base, reforma política, uma reforma econômica, né? Uma reforma em termos de impostos,
veio aquela que mexeu com a elite brasileira. Porque o Brasil é um país que tem uma estrutura fundiária inalterada há mais de 500 anos. Ele anunciou a chamada reforma agrária. Disse que ia fazer uma reforma agrária. Mas é que não era reforma agrária. O Brasil, na verdade, queria uma desapropriação de terras. Ele iria pagar. Entretanto, ele anuncia que as terras que serão desapropriadas são aquelas que estão à margem das rodovias. Para quê? Para facilitar o escoamento da produção, né? Se viesse a ter produção, facilitava o escoamento da produção. Foi esse anúncio que gerou uma série de outras manifestações, dessa vez da direita brasileira e de grupos internos do Exército Brasileiro, chamados Linha Dura, que agora tinham a ideia de tomar o governo. Dia 17 de março para o dia 31 de março são apenas 13 dias. Em 13 dias foi mais fácil derrubar o presidente do que derrubar as cercas que separam os latifúndios no Brasil. Eu pensei, verdade. Vamos nós. Em 31 de março de 1964. Para 1º de abril. Né? Você quer entrar. Então pronto, eu vou usar esses mesmos discursos, viu? É isso. Em 31 de março de 1964, os militares brasileiros deram início a uma revolução. Ou em 1º de abril de 1964, os militares deram início àquilo que muitos historiadores, dentre eles eu, chamamos de golpe. Um golpe, que golpe? Um golpe civil-militar. Agora, brincadeiras à parte, pessoal, deixa aqui bem claro. Em 1964, para muitos, dá-se ao início de uma longa noite de 21 anos, momento que perdemos as nossas liberdades individuais, momento que perdemos o direito de ir e vir e, sobretudo, a nossa liberdade de expressão, momento que o poder executivo foi fortalecido através de atos institucionais e que, de forma arbitrária, pessoas foram presas, pessoas foram torturadas, pessoas foram executadas e, sobretudo, tiveram os seus cadáveres ocultados. Levanto a ideia de um regime militar visto nessa perspectiva através de um ponto negativo. O grande ponto negativo do regime militar perpassa ao desrespeito dos direitos humanos. Se você quiser olhar para uma outra tônica, há alguns elementos positivos na época do regime militar. Por exemplo, é dos militares o último grande projeto econômico desse país. Era o projeto, o nome do projeto é bonito. Brasil, potência emergente internacional. Ali fora criado o primeiro PND, Plano Nacional de Desenvolvimento, cujo objetivo era fazer com que o país crescesse. E claro, durante um curto intervalo de tempo, o Brasil cresceu, chegou a crescer a proporções de 11% ao ano. Os caras construíram obras grandiosas, são as chamadas obras faraônicas. Assim são chamadas porque eram obras grandes e, além de grandes, eram obras caras, que mostravam a ideia de que, de fato, a nação estava crescendo. Ali foi construída a hidrelétrica de Itaipu, hoje a terceira maior hidrelétrica em tamanho do planeta, inclusive que tem uma capacidade de geração de energia superior a 3 gargantas, que é a maior do planeta da China, isso, correto? Isso. Acrescenta-se... Com todas as suas turbinas ligadas, né? Ela teria uma capacidade bem maior. Acrescenta-se, os caras construíram a ponte Rio-Niterói, cara, é uma ponte de 15 quilômetros, bicho. Você que é do Rio de Janeiro e está nos acompanhando, você já deve ter conhecido, perpassado pela ponte Rio-Niterói. Na época, era a maior ponte existente no planeta. Foi construída na época dos militares. Então, você tem essas duas visões. E a gente não está aqui para fazer campanha contra militares ou não. Eu até parto do princípio que as Forças Armadas são as forças mais importantes dessa nação. Sobretudo porque, em caso de guerra, quem nos defende são as Forças Armadas. Não. Mas que fique bem claro, eu deixo aqui registrado um elemento. A gente mostra os dois lados. Um lado composto por uma visão negativa do regime militar, o outro lado composto por uma visão positiva. Não, e tem um detalhe, pessoal, por que que chamam golpe de Estado? É isso que eu tenho falado para os nossos alunos. Eu quero mandar um abraço aqui para o Caio. Caio, muito obrigado aí. Pessoal do Colégio Teleios ligado, né? Pessoal do Colégio Teleios, nosso abraço, nosso obrigado pela sua... Grande abraço, galera do Colégio Teleios, direto de Fortaleza. Sou cearense também, professor de Fortaleza. Pois é. Então veja só, por que golpe de Estado? Por uma questão, né, filosófica, sociológica. Então vamos lá, estrutural. As nações, a partir do século XIX, passaram a adotar a democracia. A democracia ensejou um Estado de Direito. O Estado de Direito está baseado em quê? Em leis. As leis maiores de um país é a Constituição. O poder que estava centrado em uma pessoa, no rei, no imperador, ele foi agora tripartite, Montesquieu. Ok? Então, como é que você consegue chegar ao poder dos países? Através da democracia, através da representatividade, através do voto direto. Portanto, se você quer ser um representante do povo, você tem que se submeter a quê? A eleições.
Ok? Vamos lá. Jânio Quadros se submeteu a eleições. Renunciou. João Goulart se submeteu a eleições. João Goulart foi retirado do cargo por quem? Por militares que assumiram o cargo sem passar pelo crivo de eleições. A isso se dá o nome de golpe de Estado. Ponto. Ou seja, o que é um golpe? Okay? É você impedir um indivíduo eleito pelo poder do povo através de um atributo chamado Constituição com um mandato pré-determinado e esse cara foi impedido de concluir o mandato antes do seu término legal. Isso é um golpe. Pronto. Então vamos lá. João Goulart terá que sair do Brasil. Não é isso? Ele vai para o Uruguai. Quem assume o poder? Ranieri Mazzini. O que é que ele faz para governar? Ele cria o ato institucional número 1. Só um parênteses, viu, Lieres, para a gente ornamentar aqui. Pessoal, a gente acabou de dizer que estamos falando de um golpe civil-militar. Professor, não gosto desse termo golpe. Então tá, beleza. Use o termo que você quiser. Chame de movimento. Um movimento civil-militar. Por quê? Porque o golpe civil-militar, ele não foi feito só pelos militares. Ele foi feito pelas elites brasileiras, mais os militares. Ou seja, há civis na estrutura administrativa. Tanto que o Ranieri Mazzini, que o Linhares acabou de falar, ele não era militar. O Ranieri Mazzini era civil. E como o Linhares diz, ele vai criar o quê? O ato institucional número 1. Parênteses. Tu sabe que o regime militar é marcado pelo processo de fortalecimento do executivo. O processo de fortalecimento do executivo foi feito pelos atos institucionais. Pasme. O ato institucional número 1 dá poderes para o presidente da República cassar mandatos de parlamentares. Hoje, se você quiser fazer uma cassação de mandato parlamentar, você tem um processo que é longo, você tem um processo que é democrático. Daquele momento, não. Simplesmente os caras caçavam e pronto. O direito de caçar mandatos de parlamentares, decretar estado de sítio e, sobretudo, indica um cearense chamado Humberto de Alencar Castelo Branco para o cargo de presidente da República. Tu perdeste o direito de votar para presidente porque o Humberto de Alencar Castelo Branco não foi eleito pelo povo brasileiro. Simples assim. Aqueles que eram civis que apoiaram o golpe, muitos deles chegaram até a perder o cargo, como o governador da Guanabara, que era o principal artífice político, aquele que era o antagônico do Getúlio Vargas. Como era o nome daquele repórter? Hã? Carlos Lacerda. Pronto, chegou a perder o cargo de governador da Guanabara. Verdade. Ele que mais apoiou o golpe. Ó, gente, vamos responder aqui umas perguntinhas, tá? Manda ver aí. Jennifer pergunta, Jânio Quadros foi acusado de ser comunista pelo seu discurso e, sobretudo, pelos prêmios oferecidos a Yuri Gagarin e Ernest Che Guevara, é natural que a elite brasileira diga, ele é um comunista. Pela aproximação do João Goulart à China, foi levantada a ideia, ele é um comunista. Pelo seu discurso em prol da reforma agrária, ele foi acusado de ser um comunista. Mas nesse momento eu digo, e falo com muita propriedade, nesse momento o Brasil não tem liderança comunista para implantar uma revolução nesse país. Ou seja, os militares usam discurso dizendo, nós fizemos uma revolução, se não fosse pelos militares, o Brasil seria uma Cuba, o Brasil seria uma China, o Brasil seria uma Venezuela. Pessoal, isso é discurso político e não é nosso interesse fazer discurso político, que é apresentar os fatos, isso, né? E aqui pergunta-se, ó, professores, os senhores poderiam explicar melhor por que é considerado um golpe civil-militar? Falamos agora há pouco, né? Porque você tem as elites brasileiras mais os militares. O primeiro presidente, claro, o presidente provisório desse regime militar é o Ranieri Mazzini, que é civil. Ele passa poucos dias no cargo de presidente e dá uma canetada criando. Na verdade, ele será o responsável por declarar a vacância do cargo de presidente. Isso, né? Isso, exatamente. Então aí assume o Ranieri Mazzini. Okay? Isso. Aí ele vai fazer o ato institucional número 1, que faz o quê? Poderes para o presidente da República, sem precessário do Congresso, caçar mandato de parlamentar, decretar estado de sítio. E é esse ato que vai indicar o Castelo Branco para que assim assuma o cargo de presidente da República. Começa o governo Castelo Branco, que vai de 64 até 67. Tu quer um parênteses? Castelo Branco usou o AI-1, viu, Linhares? Sim. Na primeira semana de mandato, ele caçou mais de 300 mandatos parlamentares. Ele caça mais de 300 mandatos de parlamentares por um simples motivo. Adivinha qual era o motivo? Eram parlamentares de oposição ao seu governo. Vamos dar nomes aos bois? Quem é que foi caçado?
Poxa, foi muita gente caçada, viu, cara? Um dos caras que foi caçado foi o cara que apoiou o golpe de 1964. Nós estamos falando de um indivíduo chamado Juscelino Kubitschek. Juscelino Kubitschek, caçado. Miguel Arraes, caçado. A maior galera nesse país foi caçada, dentre esses mais de 300, pelo simples fato de terem feito algum tipo de oposição aos militares. O Juscelino Kubitschek foi caçado por causa da entrevista que ele deu na rádio. É, e não só por isso. Ele foi acusado de quê? De ser corrupto. E adivinha? O Juscelino Kubitschek foi acusado de ser corrupto porque tinha um apartamento lá na praia. Um apartamento que não foi comprovado que também era dele. Poxa, como as conversas parecem, né, Marcos? É, vamos dar nome, ó. A galera que foi caçada aqui, levantei o dossiê, viu? João Goulart, caçado. Jânio Quadros, caçado. Miguel Arraes, caçado. Leonel Brizola, caçado. Luiz Carlos, pobre do Luiz Carlos Prestes, caçado. Celso Furtado, caçado. Darcy Ribeiro, caçado. Olha a quantidade de gente, cara. Que isso é pra começar. Isso é só a primeira tacada, entendeu? Pois é, e assim, pessoal... Deixa eu falar um negócio aqui do João Goulart. O João Goulart, simplesmente, pouco tempo depois que saiu do país, ele morreu, tu acredita? Pois é, morreu ou foi assassinado? Bem, na realidade, a história ela pode ser ressignificada. Ele morreu, foi levantado que ele teria tido uma morte súbita, família. Morte súbita, ataque cardíaco, ele não era cardíaco. Pois é. Ah, mas é a estresse, né, a pressão. E a família sempre achou estranha a sua morte. Foi aberta recentemente a Comissão Nacional da Verdade. A família pediu a exumação do cadáver do João Goulart e constataram que o João Goulart foi envenenado. E o que eu tenho a dizer para você, eu não teria nenhum motivo para envenenar o João Goulart. Eu não envenenei o João Goulart, não. Mas a gente imagina quem pode ter feito isso, né? Não, mas o cadáver dele, né, indicou que tinha. Pessoal, lembra de um detalhe. Juscelino foi presidente de 1956 a 61. Nós estamos falando agora após 1964. Na época ele era senador. Isso, é importante observar essa questão de temporalidade, né, para que a gente não confunda as coisas. Tá, e vou dar uma dica, viu, que eu sou historiador. Tem um discurso que a galera usa, que é um discurso que eu considero equivocado. Não se estuda história com data. Não, não se decora data, mas você tem que conhecer os principais eventos de determinadas temporalidades, porque história é uma trilha. Para se localizar. Isso, é, homem, né? Não faz confusão, tempo, entendeu? E espaço. É. Viu? Tem que fazer isso sempre. Entendeu? Vamos nós. O primeiro presidente militar do Brasil, no caso, Humberto de Alencar Castelo Branco, cearense, Humberto de Alencar Castelo Branco, era de um governo. Era de um grupo, tá certo, do Exército, que era chamado Grupo de Sorbonne. Eram tidos como intelectuais, né? Eram próximos da UDN. Lembra eles quem era a UDN? Isso, só lembrar, gente, que a Sorbonne, ela remete àqueles militares que passaram pela ESG. ESG significa Escola Superior de Guerra. Foi criado pouco tempo após a saída de Vargas do cargo de presidente do seu primeiro governo e, eventualmente, são caras que foram formados para que, em momentos de necessidades, assumissem a administração. O Castelo Branco ele é classificado como uma das grandes mentes desse regime militar que a gente está apresentando. Então, é um cara que a sua formação ela perpassa pela Sorbonne, inclusive no governo dele foram criados mais alguns atos institucionais, viu? Isso, vamos já falar, vamos devagarzinho. Os militares da Sorbonne eram conhecidos por quê? Porque estavam alinhados ao UDN, porque eram anticomunistas, partidários de um poder executivo forte e soluções econômicas técnicas. É tanto, Gilbert, que durante o governo dele, né, de Humberto de Alencar Castelo Branco, o que é que ele vai fazer? Ele vai criar o PAEG. Lembra? O Isso. Plano de Ação Econômica do Governo. Por quê? Corte de gastos públicos, aumento de tarifas e impostos, fim da Lei da Estabilidade, criação do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. E FGTS, anota aí, ó. Isso. Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, FGTS, criado lá no governo de Castelo Branco. Aumento dos salários uma vez ao ano, abaixo da inflação, restrição de crédito, ou seja, para controlar a inflação, arrocho salarial, recessão, desemprego. Tu falaste o que agora? Inflação. Inflação. Quando Castelo Branco assume, a inflação no Brasil gira em torno de 100%. Isso, 92% para ser mais preciso. Olha aí. No primeiro ano do governo dele, a inflação cai para 35%. Em 66, 39%. Em 67, 24%. Ou seja, ele começou a controlar a inflação, Gilberto. Mas controlar a inflação a partir do quê? A que de preço? Uma demanda da reprimida. A que preço? Recessão, desemprego. Ok? Era isso que acontecia. Crescimento do PIB.
Em 64, 2.9. 65, 2.7. 66, 3.8. 67 foi dar as bases para o crescimento de 68. Já chegava a 4.8. Em 68, 11.2%. Um salto. O Brasil era a 44ª economia mundial. Era o 44º PIB econômico do planeta. Tá certo? Vai saltar para a 8ª economia do mundo daqui a pouco. Mas só daqui a pouco. Vamos lá. Para o ato institucional número 2. Cara, quando Castelo Branco assume, ele vai criar os atos número 2, número 3 e número 4. Perfeito. O que é que o ato institucional número 2 vai fazer? Vai implantar nesse país o bipartidarismo. Ou seja, vai extinguir os partidos políticos. Vai acabar com o pluripartidarismo. Isso é aquele neném, viu? Isso. Vai acabar com o pluripartidarismo e vai implantar o bipartidarismo. Eu tinha dois partidos. Qual? Arena, Aliança Renovadora Nacional, direita, apoiava os militares, e MDB, Movimento Democrata Brasileiro, que representava uma esquerda. E como era um aliado aos Estados Unidos, muito parecido com a política norte-americana. É só lembrar... Democratas e republicanos, troca seis por meia dúzia e dá no mesmo. É... Aqui perguntaram agora há pouco, qual a relação dos Estados Unidos nesse processo? As ditaduras da América Latina foram financiadas pelos Estados Unidos, sobretudo porque o ideal era perseguir o espectro do comunismo que circundava aqui no continente americano. Ou seja, a ditadura do Brasil, a ditadura do Paraguai, ditadura do Chile, ditadura da Argentina, Bolívia, são ditaduras financiadas pelos americanos. Você... Agora, só um segundo aqui, gente, para a gente não sair, são coisas que são relevantes. De que lugar saíram as pessoas que compuseram a Arena ou MDB? Bem, 91% dos integrantes da Arena eram da UDN, que representava uma direita. 9%, esses caras da Arena vão para o MDB. 66% da galera do PSD vai para a Arena. 34% vai para o MDB. E 31% da galera do PTB vai para a Arena. 69% vai para o MDB. Esse é o perfil das pessoas que vão compor essa direita e essa esquerda do Brasil. Muito bem. Então vamos lá. Agora o Brasil era bipartidário. Também no ato institucional número 2 havia a autorização para fechar órgãos legislativos, tá certo? Então, durante o governo do Humberto de Alencar Castelo, parabéns, Gilberto. Desculpa. Do Humberto de Alencar Castelo Branco, ele fazia parte do grupo de Sorbonne. Qual era a ideia dele? Era evitar que o comunismo assumisse o Brasil. E depois de seu governo, ele tinha a pretensão, Gilberto, de entregar o governo aos civis. Isso não era bem visto, né, pela maioria dos militares de linha dura. Isso não era bem visto. Então, por que civil militar? Porque no período em que Castelo Branco estava no poder, existia um grupo por trás dele, de civis, que era capitaneado por um cara chamado Roberto Irineu Marinho, o dono do jornal O Globo, o dono da rádio O Globo, junto com o embaixador dos Estados Unidos no Brasil, no caso, Lincoln Gordon, ok? Os dois estavam tramando o quê? Levar um general de linha dura à presidência do Brasil. No caso, Costa e Silva, ok? Costa e Silva, ele vai fazer uma viagem, ele deveria ter vindo aqui ao aeroporto do Guararapes, aqui no Recife, só que antes de sua chegada, tinha uma bomba esperando por ele. A bomba explodiu antes dele chegar ao aeroporto. É tanto que ele não vai mais para o aeroporto de Guararapes, vai fazer esse trajeto todo por terra, né, porque explodiu uma bomba, matou até um jornalista na época. Ele não tinha intenção de aumentar demais, né, um maior controle. Mas depois desse atentado, aí as coisas começam a arrefecer. Vou fazer um parêntese aqui, ó. O Costa e Silva tinha como vice um civil chamado Pedro Aleixo. Em 69, o Costa e Silva teve um AVC, um acidente vascular cerebral, e foi impedido de concluir o mandato. Quem é que deveria ter assumido a presidência da República? O vice-presidente, o Pedro Aleixo. Só que disseram, Pedro Aleixo, você não é o cara, não. O que é que acontece, gente, no governo Costa e Silva? Tu tem já aí praticamente 3 anos de regime militar e alguns segmentos da sociedade brasileira já estão se erguendo contra a gestão dos militares. Perceba que quando os caras deram um golpe em 64, não houve resistência popular. Os caras assumiram a administração do Brasil sem sequer precisar dar um tiro. A resistência, ela se constitui depois, sobretudo através da formação das guerrilhas urbanas, capitaneadas por um cara chamado Carlos Marighella, e das guerrilhas rurais,
capitaneadas por um cara chamado Carlos Lamarca. O que é o Brasil dessa época? É carro bomba explodindo no aeroporto dos Guararapes. Me apareceu um comandante de um dos batalhões das Forças Armadas lá do Rio de Janeiro que disse o seguinte: vocês, terroristas dos movimentos de oposição, não fiquem colocando carros bombas nas ruas. Se vocês são homens, joguem o carro bomba aqui no quartel. Os cabos não jogaram? Mataram o inocente. A gente tem que tomar cuidado com as coisas que a gente fala, viu? Mataram o inocente, um jovem que tinha 19 anos de idade, que estava de sentinela. Jogaram o carro bomba. Eu acho que esse rapaz que fez esse comentário estúpido até hoje deve carregar a morte desse jovem nas suas costas. Professor, você vai defender esses terroristas, essas ações de grupos de oposição? Pessoal, mais uma vez, eu não estou aqui para fazer campanha política pró ou contra militar. O que eu tenho a dizer para você é minha opinião como historiador e como ser humano. Na época do regime militar, ocorreram excessos. Excessos ocorreram realizados pelos militares, excessos ocorreram pelo pessoal das guerrilhas urbanas, da oposição. Isso é fato. Só que tem uma situação que eu vou só levantar a ideia para você pensar, você não precisa me responder nada agora. É, o pessoal da oposição, o pessoal das guerrilhas urbanas que cometeu excesso, foi preso, foi torturado e foi julgado. Inclusive foram julgados em tribunais penais militares. A pergunta que eu tenho a fazer para você é: os militares que fizeram, que cometeram excesso, eles foram julgados? Eu lhe respondo: não, eles não foram julgados. Até porque, no final do regime militar, foi assinada uma lei chamada Lei da Anistia, que anistia, tu sabe, significa perdão. Os caras se auto-perdoaram. Perdoaram o pessoal da oposição, a galera da música que estava fora, ganhou o direito de voltar, coisa e tais. Mas, na prática, os maiores beneficiados com a Lei da Anistia foram os militares. Tanto que quando a Comissão Nacional da Verdade, já caiu o neném, quando a Comissão Nacional da Verdade ela foi implantada, foi bater lá no Supremo e o Supremo disse: olha, tomamos todos os trabalhos da Comissão da Verdade baseados na Lei da Anistia. Ninguém vai ser punido. Queremos apresentar apenas a verdade. Porque punição, ela não iria acontecer. Vamos falar do AI-3? Vamos. Agora, só um detalhe aqui, pessoal. Deixar uma coisa bem clara, porque a nossa análise é técnica, tá certo? O que aconteceu? Os militares tomaram o poder no Brasil, e ao tomar o poder do Brasil, sem passar por eleições, promoveram um golpe, que teve o apoio de setores da sociedade civil brasileira. O Grupo Votorantim apoiou, o Grupo Folha de São Paulo apoiou, a Rádio Globo, o Jornal Globo apoiaram, a Rede Globo de televisão surgiu nesse contexto, tá certo? Por ter apoiado o golpe, um grupo chamado Times Life, norte-americano, fez investimentos no Brasil e criou uma empresa de comunicação chamada TV Globo para contrapor os interesses da TV que existia no Brasil, uma TV Tupi, que hoje já não existe mais, você entende agora por quê, ok? É nesse contexto também que surge o grupo Abril, dos Tívitas, ok? Surge a revista Veja, que é declaradamente anticomunista. Portanto, o que é que nós tínhamos no Brasil? Um regime de exceção. Portanto, os grupos que se armaram por quê? Para tentar o restabelecimento da democracia. Precisa ser analisado dessa forma, sem medo nenhum, ok? Porque isso aqui, o objetivo é ensinar. O objetivo aqui é te preparar para concursos. Essa história, essa briguinha boba entre, é de esquerda, é de direita, isso aí foi superado na globalização. A globalização agora não está mais discutindo se vai ter uma nova Guerra Fria. É outra história, ok? Então era um regime de exceção. Por isso das guerrilhas. Nada mais natural que surgissem as guerrilhas. Por sinal, esse episódio que aconteceu no aeroporto dos Guararapes, se supõe que foi uma ala de esquerda do próprio exército. Porque existiam alas de esquerda do exército. Verdade. Ok? Verdade. Vamos embora. Sim, ó, deixa eu só responder aqui uma pergunta. Fala um pouco sobre o MR-8. Bem, a gente abriu esse espaço e comentou um pouco sobre as guerrilhas urbanas. Olha, quando a gente fala de guerrilhas urbanas, nós temos vários grupos de guerrilhas urbanas acontecendo no Brasil. Dentre eles, nós podemos citar o MR-8, que é o Movimento Revolucionário 8 de Outubro, nós podemos citar a VPR, que é a Vanguarda Popular Revolucionária, nós podemos citar a VAR, que é a Vanguarda Armada Revolucionária. O que é que eles faziam de uma forma geral? Essa galera das guerrilhas urbanas era a galera que no golpe era para ter pego em armas e ter lutado para garantir a legitimidade do governo João Goulart, só que isso não aconteceu.
Tanto que, inclusive isso é uma prova que eu confirmo para você a presença norte-americana na ditadura civil militar brasileira, tanto que os militares montaram neles uma operação chamada Operação Brother Sam. Pegaram um porta-aviões de nome Forrestal, colocaram no Atlântico, a alguns quilômetros da costa brasileira, e disseram: militares, assumam o poder do país. Se tiver resistência armada e vocês não derem conta, dá um ok pra gente que a gente aporta em águas brasileiras. Nunca esse porta-aviões aportou. Por quê? Porque não teve resistência e tudo acabou sendo desnecessário. Ou seja, a galera das guerrilhas urbanas, ela vai se manifestar anos após o regime militar. No Costa e Silva, no ano de 1968, cara, foi um ano que entrou para a história com a frase. Ele é o ano que não acabou. Bicho, é tanta coisa que acontece em 68 que a gente tem a sensação... No Brasil e no mundo. No Brasil e no mundo. A gente tem a sensação que o ano não acaba. Bicho, é pior que o mês de agosto. Não acabava nunca, entendeu? Pior que aquele ano de 2013. É, cara. 2013 também foi difícil. Vamos pegar aqui em 68, já que a gente tá falando do regime militar. Em 1968, o pessoal tá de saco cheio com os militares. Então é natural que vire moda, passeata, manifestação, comício. Uma característica do regime militar, tu falou do PAEG agora há pouco, foi o arrocho salarial. Mais trabalho e menos salário. Operário insatisfeito, faz greve. Você tem grandes greves operárias. Greves acontecendo em Osasco e em São Paulo. Merecendo destaque as de Osasco e especificamente a de São Paulo. Quando falo São Paulo, não é estado, é São Paulo capital. Estou falando das cidades, tá? Merece destaque uma manifestação que aconteceu lá na Universidade Federal do Rio de Janeiro, onde um jovem acabou terminando sua vida de forma trágica. Estudantes da Universidade Federal do Rio de Janeiro fizeram uma manifestação pacífica exigindo melhores condições e higiene e custo do restaurante universitário da universidade. RU. Isso, o RU. A galera achava comida ruim e, além de ruim, cara. E fizeram uma manifestação pacífica. Eles até apelidavam o RU com o nome de calabouço. Então, assim, não deveria ser muito agradável almoçar, se alimentar no calabouço. Deram o nome que a molecada chamava o restaurante. Estavam fazendo uma manifestação pacífica, aliás. Os caras estavam andando, um policial despreparado atirou com balas de verdade, por isso o regime militar chamado de anos de chumbo, que o povo usava bala de verdade, deram um tiro no meio da galera. O tiro pegou no peito daquele estudante, o nome dele era Edson Luiz. Ele caiu e ali morreu. Quando o Edson Luiz morreu, o movimento estudantil entrou com as duas pernas no pescoço dos governos militares. Aquele ilustre desconhecido teve um cortejo fúnebre acompanhado por 50 mil pessoas. E quando o caixão dele descia para o buraco, as pessoas gritavam: neste luto, a luta começou. Inclusive, tem uma manifestação cultural referente à morte do Edson Luiz. Existe uma música famosa na MPB, na música popular brasileira, isso, que fala sobre isso. Em 1985, o cantor, né, Milton, e compositor Milton Nascimento cria, né, a música Coração de Estudante. Olha o nome, Coração. Foi aonde o Edson Luiz foi baleado. Tá certo? Coração de Estudante. Essa música foi feita para homenageá-lo, para homenagear aquele momento que o Brasil passava. Tá certo? Passava também a Primavera de Praga, ok? Os tanques soviéticos invadem Praga e mantêm o comunismo naquele país. 1968, também manifestações em Paris, França, ok? Também no Brasil. Mas por quê? Em 67 o Brasil tinha mudado a Constituição. Mais uma vez, rasgamos a Constituição anterior, criamos uma nova Constituição. Veio um novo presidente, Costa e Silva. O que aconteceu com Humberto de Alencar Castelo Branco, Gilbert? Morreu no acidente de avião. Pois é. Olha o acidente de avião. Estava voltando para sua terra natal, estava voltando para o estado do Ceará, quando chega em Fortaleza. Né? Fortaleza tem uma base aérea. Os caças da Força Aérea, um destes caças passa e, sem querer, bate na asa do avião do presidente. Ok? Mas foi um sem querer, tão sem querer, que o avião da Força Aérea bateu a asa, que não tinha colocado combustível, e conseguiu pousar, enquanto o avião do presidente se espatifou no chão, matando o ex-presidente Humberto de Alencar Castelo Branco. Como eu lhes disse, fazia parte do grupo da Sorbonne, que era um grupo que queria entregar o poder aos civis. Agora, entra o militar de linha dura, o militar Costa e Silva. O que é que ele vai fazer? Costa e Silva, período do Costa e Silva, Ibex. Não, como eu estava dizendo, né? Costa e Silva vai governar o Brasil de 67
até 69. E até se contradizendo um pouco, o Costa Silva não era tão linha dura. Inclusive, quando ele teve o AVC... Ele veio do grupo de linha dura. Isso. Né? Quando ele não era o linha dura que se queria, entendeu? Ele não tem essa conotação da linha dura. Tanto que quando ele teve o AVC, acho que os caras disseram, ótimo, encosta ele aí. Isso. Pedro Aleixo, tu não vai assumir porque tu é civil. Encosta o Pedro Aleixo. Por quê? Por causa do ano de 68, cara. Ó, 68, greve, passeata, manifestação, comício relâmpago, morte do Edson Luiz. A UNE tá atacando ferreamente o regime militar. Setores da Igreja Católica estão atacando ferreamente o regime militar. É carro-bomba explodindo aqui, é carro-bomba explodindo ali. Guerrilhas urbanas, cara, eu tenho que ter alguém da linha dura. Então o que é que acontece? Quando o Costa e Silva tem um AVC, o Pedro Aleixo, ele é impedido de assumir, é convocado uma junta militar que vai passar poucos meses no poder e eles vão escolher, sim, agora um cara da linha dura para chegar, reprimir e resolver a parada. O cara que chega chegando é um militar da linha dura chamado Emílio Garrasta Azul Médici. Esse, quando entra, bicho, poucos meses depois, ele acaba com as guerrilhas urbanas. Até uma curiosidade, viu, Linhares? Uma das estratégias do pessoal das guerrilhas urbanas era assaltar bancos. Levantava-se dinheiro para financiar a ação militar. Sequestraram embaixadores, um deles foi um embaixador americano chamado Charles Elbrick. Eles exigiram um sequestro, eles realizaram um sequestro do embaixador Charles Elbrick e exigiram um resgate. Qual era o resgate? A libertação de presos políticos. Inclusive, no caso do Charles Elbrick, um dos presos políticos que foi liberto na troca foi o José Dirceu. O José Dirceu, ele foi um dos caras que foi permutado na liberação do Charles Elbrick. Então, isso é o Brasil no ano de 68. Tem alguma coisa boa em 68? Bem, aos olhos da população, e assim, é um dos fatores que o Emílio Garrasta Azul Médici nos anos seguintes vai utilizar para estabilizar a nação, é porque você tem um momento de crescimento da economia chamado milagre econômico brasileiro. A economia brasileira cresce de forma assustadora e quando a economia está crescendo, a população ela cala. Estou mentindo, Nércio? Não, e é justamente por isso que a gente precisa fazer aqui uma análise, tá certo? A pergunta é, por que em outros países da América Latina as guerrilhas urbanas e as guerrilhas rurais elas se fortaleceram e no Brasil elas enfraqueceram? E basicamente desapareceram. Atribui-se a quê? O crescimento da economia brasileira, a taxas médias de 10% ao ano, fez com que a própria população desacreditasse os grupos guerrilheiros. Ok? Por isso que eles enfraqueceram, tá certo? O regime militar ali ganhava sustentabilidade, pelo menos por alguns anos. Tinha também um forte sistema de propaganda, agora a Rede Globo de televisão, né? Folha de São Paulo, os jornais, né? A televisão, tudo colaborava para. Vamos piorar ainda a situação? 1970, o Brasil é tricampeão mundial. É, na realidade começa uma propaganda ufanista. Isso, olha, seleção brasileira de futebol, a melhor seleção de futebol do planeta. O Brasil é tricampeão do mundo de futebol. Ninguém segura esse país. Eu queria só deixar registrado que o Brasil foi tri, eu não ganhei nada. O Brasil foi tetra, eu também não ganhei nada. O Brasil foi penta, eu não ganhei nada. E quando eu pensei que o Brasil ia ser hexa, eu perdi, porque eu gastei dinheiro nos bares assistindo jogos e o pior, eu não ganhei nada. Ou seja, a seleção brasileira me diverte, mas não muda em nada a minha vida. Um cidadão como esse aqui, no período da ditadura militar... Tava preso! A frase para ele era essa, Brasil, ame-o ou deixe-o. Ninguém segura esse país. Isso. Esse é o país que vai para frente. Brasil, potência emergente internacional. Olha, uma vez um amigo meu olhou para mim, viu, e disse assim, eu queria pegar um gordinho feito você na época do regime militar para me pendurar no pau de arara. Tinha a cadeira do dragão, pra que pior? É, eu fui a cadeira do dragão. Isso foi ameaça. Era uma cadeira onde você sentava e ela toda coberta com zinco. Então quando dava um choque na cadeira, todo o seu corpo sentado sentia. Isso aí, não é brincadeira não. Eletrizante. Lá no estado do Ceará,
tinha uma ex-deputada chamada Moema Santiago, eu posso falar o nome dela, porque ela é pessoa pública, né? Ela teve o bico do seio cortado com tesoura. Essa é a prática comum, prática super comum. Inclusive, nós temos um caso de uma guerrilheira chamada... Me foge a mente o nome dela, mas daqui a pouco eu lembro. Tinha uma guerrilheira que teve Crimeia de Almeida, lembrei, tá vendo? Tinha o caso de uma guerrilheira chamada Crimeia de Almeida, que ela foi torturada na época do regime militar. E como até então o Brasil não tinha julgado esse tipo de crimes, ela foi julgada na Comissão de Direitos Humanos da OEA. Inclusive foi o julgamento dela que se comprovou a prática da tortura no regime militar do Brasil. A pressão que, na época, a presidente Dilma levou na OEA fez com que ela desse a canetada que iniciou os trabalhos da Comissão Nacional da Verdade, né? Primeiro, pra você ver, né, cara, ó, acaba a ditadura da Argentina, do Paraguai, do Uruguai, assim que acaba, os caras montam a sua Comissão da Verdade. Inclusive, no caso da Argentina, eles puniram, cara, os caras puniram pessoas que cometeram excessos, os militares que cometeram excessos. No caso do Brasil, bicho, o regime militar acabou em 85, a Comissão da Verdade começa os trabalhos no ano de 2003, cara. Por causa da influência muito grande da mídia, sobretudo em relação a isso, cara. Tá certo? A mídia realmente no Brasil é o quarto poder. Ó, okay? Só aqui, ó. Mandar um abraço para... Eu tô enxergando, tô seguindo, tô sem óculos. Verdade. Acho que é Ju Machado. É, com certeza. E se for a idade, tu é mais velho que eu, é pra tu tá cego, viu? Me parece. Ei, vai, faz enquete aí. Quem é que aparenta ser mais velho? Ou Linhares? Eu ou Linhares? Sério, porque eu tô Além de você... Está comprovado. Você a barba, não a barba precisa fazer enquete. E ele já se entregou. Não precisa fazer enquete. Cancela a enquete. Eu já consegui o que vai, eu queria. Vai ouvir teu Pablo Vittar. Vai sonhar com o Temer pelado, macho. Vai. Eita, pesadelo. Tem que ser o pior do mundo que você desejar uma pessoa sonhar com o Michel Temer pelado. Tá chegando o final. Rapaz, falando um negócio tão sério, botando ele nessa Rapaz, dieta no Brasil, tá pedindo aqui um abraço pra você, muito obrigado, tá certo, pela sua audiência. Nós vamos continuar esse assunto, velho, na próxima semana, é isso? A dieta no Brasil tá te seguindo porque tá te mandando emagrecer, viu, porque tu tá muito gordo. É, não, é o contrário, eu estou magrinho assim por causa da dieta no Brasil. Ah. Né? Desculpa aí, siga lá, hein, arroba dieta no Brasil, hein. Você é magrinho assim, ó. Agora lascou. Eu sempre, toda vida, toda quinta-feira eu fico morto e feliz. Ei, porque quando eu olho pro vídeo, eu sempre estou mais magro que o Gil. Vai lá, bota aí. Você sabe que eu posso emagrecer, você não fica lindo nunca, né? Desculpa aí. É ruim, hein? Galera, ó, só aqui, a Ju Machado perguntou, tá começando ou tá terminando? Pessoal, tá terminando, a gente tá finalizando, a gente tem uma hora desse trabalho, a gente tá fazendo a partir das 20 horas, mas tem uma ferramenta aí no Instagram que essa live, ela fica disponível por 24 horas, então você pode assistir. Eu até aconselho, pessoal, que entrou depois e ficou conosco até o final... Quando a gente fechar a transmissão, eu vou compartilhar dentro da rede, aí você espera alguns minutos e você assiste e pega ela desde o início, entendeu? Porque tem algumas ideias que a gente vai levantando e construindo que são relevantes aí para que você possa pensar. Aí, RH Morinha Alexandre pergunta, professor, fala do AI-3 e do AI-4. O ato institucional número 3 põe fim às eleições diretas para governo de estado, daqueles estados que eram classificados estados de risco, que se rolasse eleição direta, a tendência é que os militares não conseguissem eleger governadores. E o ato institucional número 4 vai dar poderes para que o presidente da República convoque em caráter extraordinário o Congresso para fazer a aprovação de carta constitucional. Inclusive, o Castelo Branco ele vai fazer a utilização do AI-4 para a criação da Constituição de 1967. E depois a Junta Militar utiliza novamente o AI-4 para reformular a Constituição de 67, ampliando-a como a Constituição de 69. Em 1968, você tem também todos os preparativos para a criação do Ato Institucional número 5, certo? E a gente falava há pouco que 68 é um ano que não acabou mais. Pessoal, eu estou dando uma acelerada aqui no comentário, porque apareceu uma mensagem aqui que eu tenho 1 minuto e 25. Então, a gente começou um tema que é muito grande. Eu acho até que a gente precisa refazer. O pessoal do concurso aí tá aí, tá te agradecendo aí, viu? Deixa eu ver. Vou dar um abraço Rony, para Rony, abraço, meu irmão. Obrigado aí, viu? Vamos que vamos. Força no concurso, é assim mesmo. Galera, então pronto, ó, a gente vai finalizar aí, a gente vai finalizar essa transmissão de hoje, mas a gente tem um minutinho, se quiser perguntar alguma coisa,
mandar um abraço para o Petrus, vai, manda bala, manda bala. Gente, muito obrigado, pessoal que está aí no arroba História com Gilbert, pessoal que está no arroba FC Olhares, nosso abraço. Continuamos esse assunto, o ato institucional número 5, restabelecimento da democracia, na próxima semana, beleza? Foi muito bom ter vocês conosco, programa Humanas Contexto. Esqueceu o nome do programa? Perto. Programa Humanas Contexto, toda quinta-feira. Zé Manel. Toda quinta-feira, a partir das 20 horas aqui, tá certo? Um abraço. Ei, obrigado, você que me acompanha no arroba História com Gil, siga meu amigo velho aqui, arroba Francisco Linhares. Você que está no arroba Francisco Linhares, segue aí o arroba História com Gilbert. Satisfação estar com você. Satisfação estar com você. Vamos que vamos, fechando. Vamos dar o gás, porque o Enem está chegando. E...